aqui, rapaziada, aí eu sozinho. Agora eu vou gravar pra vocês, né? Dá pra achar a viseira aqui, quase deu ruim. Curti, rapaziada, as zoadinhas cabem demais, né? Se você gostou do vídeo aí pro meu, no começo do vídeo, já deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Vocês que não me seguem lá no Instagram, me segue lá, @MMGaiCosta, vai estar aí na descrição também. Já deixa aumentando o like massa aí no vídeo. Passa aí de boa pra passar, né? BM. Rapaziada, como eu falei aí no YouTube que eu postei, eu tava assim, trocar a cor dela, família, pela operadoria. Assim que bater 2.000 inscritos, família, vou trocar a cor dela. Deixa aí no comentário qual cor vocês querem que eu lance na brava que eu boto. Se vocês querem ver a cor nova nela, compartilha esse vídeo aí pros seus amigos, chegar a 2.000 inscritos. Estamos quase. Agradeço cada um de vocês de coração. Fala muito, família. Porque só a zoadinha do ABM. Mas tá doido, rapaziada. A zona toda da BMW não é doida. É 310. É sonho, rapaziada. BMW 1250 é sonho. Se Deus quiser um dia lanço uma.
quando eu vou editar. Aí se é bom, ainda bem que ficou bom, né? Eu vou poder ver esse áudio agora aqui que eu tô gravando agora só quando eu for editar. Aí eu não sei se o áudio tá bom ou não. Aí tomara que saia bom esse áudio. Pra quem não me conhece, eu sou de Vitória Central, Pernambuco. O que você acha, família, de lançar um projetinho dela? Deixa aí no comentário, rapaziada. Comenta muito aí. Deixa sugestão de vídeo aí também nos comentários. Acho que daqui a pouco que porra esse menino tá falando sozinho. Eu vou pegar secado mesmo. Senão a demora da Marizinha, rapaziada. Eu desliguei a moto, que eu vou atacar. Ah, demora da porra, senão eu vou deixar a moto ligada, gasolina na cara. E o som mesmo na cara. Agora abriu.
rapaziada, o vídeo hoje foi esse, família. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o seu like aí, se inscreve no canal e compartilha com seus amigos. Tamo junto, é nóis.